Presidente da República eleito, Zeram Zorta Deten, política lei inimigo, MIP e Amak adversário político. Zeram Zorta atau declaração, né, lihusi conferência ba imprensa e sede nacional candidato Presidente da República, Rudi Larandili, quinta semana, né, Horta Teten, Demokrasia Mos, Hanorin Ukunain Sira atau Hadia Governação, Tama Timor Leste Mos, Hola Parte Iha Mundo, Nibe Enfrenta Problema Barat. Demokrasia Mos, Hanorin, Ita Tengi, Hadia Governação, Tama Rai Ida Ne, Hanessa Mundo, Enfrenta Problema Barat Yuta. Que é o rei da Roma político balão ou bara e a raída nesse da guia apreciação da complexidade e dimensão do problema. E lá ia imaginação, criatividade, você se macuco para usar instrumento financeiro na vida ia para travar de recessão econômica e a Timor-Leste. Né? Também tem a economia lá do Umboto. Leu a economia subsistência, né? Agricultura. Então, o instrumento financeiro que é bom, né? O Bela até aproveita para o setor de agricultura, produção animal, café, né? Até podia ações boas em Lutão. E em vez de Itamor, 8%. Tanto nem tem que obrigação, ainda tem que unir lá também. Lá hoje tu ataca mal, lá ainda tu há muito crer com essa economia, né, tem que bom. Presidente do Partido CNRT, Kaira Lasanana Guzmão, considera Timor-Leste evolução, voto e da banação membro G7 Plus, quando a democracia, também eleição presidencial, segunda volta foi na Lesne, lá o rodame no sucesso. Sanana Hactuir, povo foi na confiança, Barram Zorta, ato sai chefe Estado, Timor-Lestenian. Ainda sem Estado frágil, no meu estado de frágil, de sei esforço ambara, radia, família, tenho no estado. Também eu comecei, em primeiro lugar, que eu contei, de ter no estado, e da laosfolição para vai gestar demais 20 países, vai Runo, para Rio e África. De ver algo que eleições depois tinha problemas, de ver barco, todo dia no mandato, na rua sair, coisa nenhuma. E te ajuda a ser irmãos a tua ruim, a tu repia-se neste ano. Dar o que eu não ia dizer em missão, do que vamos voltar para o barco da. Especial Secretário-Geral da Economia, você nem tudo, nem marcar, ou em RTMD, RTMD, ao contigo de Deus, lá o chama José da Luz Alternada. Ao contigo de dar ao povo, pelo exército, tinha direito a tu, a sair de decisão, de Rússia e eleições, e povo decide. Eu dou José da Luz Alternada, mas eu sei presidente, e é período 22 ao 27. Senana Mos foi agradecimento ao povo Tomak liu-liu jovem sira nebe mantém paz na estabilidade. Liu si hatudo maturidade, onde participa em eleição presidencial segunda volta foi na Laisne. Tui resultado eleição presidencial segunda volta ne Ram Zorta lidera ho votos rihun atus tolu si anu resen hitu virgula atus sida hatun resen lima, ho porcento neng nulu resen rua virgula sia. No Francisco Guterres Luolo hetan votos rihun atus rua hatun resen rua virgula atus hat hat nulu, ho porcento tolu resing hitu virgula sianu resing ida. Clementino Maya, ZMN.